Olha que coisa mais linda. Aqui é o sítio. Nós temos uma filmagem dele. Uma filmagem de ele seco. Né, gente? Agora, olha que bonito que tá esse trem. Olha que ajeitado. Ó. Cinco alqueiro, ponto dois. Uma casinha ali. Aqui tem outra tuia aqui novinha, pomarzinho. Deitado demais, ó. Lá embaixo, ó. Vou puxar o zoom aqui. Lá embaixo, naquele varjão lá, é uma represa. Pro lado de cima ela tá com água. Aí pro lado de baixo deu uma secada aqui. E ela desce. Pode ver que ele vai descendo até lá embaixo. E lá embaixo é o rio. E tá demais. O marzinho. Muito ajeitado. Bora ver mais. Bora aqui de novo. Casinha. Ou! Da água aí dos. Eita! Olha o curralzinho. É. Curralzinho aqui. Tem um desembarcador ali, ó. Bora ver mais. Daqui a pouco nós voltamos. É mais gostoso mesmo. Consol é perto da represa. Não, lá embaixo. Não, embaixo. Aqui, tipo, nessa árvore aqui. É. Agora dá gosto de ver ele, ó, verdinho. Não, quanto à localização, até em valorização. Thank you.
Música.